Quem trabalha com vendas sabe que a relação entre empresa e cliente não termina na compra de um produto ou serviço. Pelo contrário, esse é apenas o começo de um processo longo que visa garantir o sucesso do cliente. E é sobre isso que vamos falar no episódio de hoje, o conceito do Customer Success, ou sucesso do cliente, que tem ganhado cada vez mais relevância no mercado. Eu sou Lígia Longini e sejam bem-vindos a mais um episódio do Acelerato Minuto, sua pílula semanal de conhecimento. Bom, o sucesso do cliente vai muito além do atendimento ao cliente tradicional. É uma abordagem que pode ser um pouco mais proativa, né? E onde o foco está em garantir que o cliente atinja os resultados desejados ao utilizar seu produto ou serviço. Ao invés de esperar que o cliente apresente uma dúvida ou um problema, a ideia aqui é antecipar as necessidades dele, oferecendo soluções e suporte antes que ele precise pedir. Então, aquele famoso estar dois passos à frente. Essa estratégia não apenas fideliza o cliente, mas também transforma sua experiência em algo positivo e memorável. Um dos pilares do sucesso do cliente é o acompanhamento constante do cliente. Isso envolve monitorar como ele está utilizando o produto ou serviço, se ele está enfrentando dificuldades e se está alcançando seus objetivos. Ao manter essa comunicação ativa, o vendedor, a empresa, demonstra que tem um investimento ali no sucesso do cliente a longo prazo, não só na venda. Então não fica aquela coisa, a partir do momento que vendi, acabou aqui. Não é assim que funciona. Então outro ponto fundamental é a personalização do atendimento. Cada cliente é único e entender suas dores específicas e o que ele realmente precisa é extremamente importante para oferecer um suporte eficiente. Então isso significa adaptar a comunicação e as soluções oferecidas conforme o perfil e estágio do cliente no uso da solução. Com um relacionamento mais próximo, você consegue não só resolver os problemas, mas também identificar oportunidades de expansão e crescimento dentro da base de clientes. Agora, como que a gente pode mensurar o sucesso dessas estratégias? A métrica mais comum é o churn rate, que mede a taxa de clientes que cancelam ou deixam de usar seu produto ou serviço. Um churn baixo indica que a empresa está conseguindo manter os clientes satisfeitos e leais. Além disso, é muito importante monitorar a NPS, a Net Promoter Score, que avalia a probabilidade de um cliente recomendar sua empresa para outros. Então, quanto maior o NPS, maior o sucesso do seu cliente com sua solução. E agora, como o Acelerato pode ajudar a potencializar o Customer Success? A plataforma oferece uma solução completa de comunicação que centraliza e organiza todas as interações com o cliente. Isso significa que você pode acompanhar de forma eficiente as solicitações, identificar rapidamente possíveis gargalos no atendimento e garantir que todos os pontos de contato com o cliente estejam sendo gerenciados de maneira estratégica. Além disso, o Acelerato permite monitorar e mensurar a satisfação do cliente em tempo real, facilitando a personalização do atendimento e o acompanhamento contínuo do sucesso do cliente. Por hoje é isso, galera. Eu espero que essas dicas sobre Customer Success tenham sido úteis para você entender um pouquinho mais do mundo das vendas. E não se esqueçam de aplicar essas estratégias no seu negócio e acompanhar o sucesso dos seus clientes, que é o que mais importa no final. Obrigado por ouvir o Acelerato Minuto e até a próxima!